Uma investigação que durou 2 anos apontou que o empresário Saul Klein mantinha esquema de tráfico de pessoas envolvendo mulheres. O Ministério Público do Trabalho ajuizou uma ação que pede indenização de 80 milhões de reais por danos morais coletivos. Filho do fundador das Casas Bahia, Klein aliciava jovens entre 16 e 18 anos para eventos no sítio dele em Boituva, no interior de São Paulo.